44 aos 54. Então a boa notícia é que começou a liquidação da Uber. E hoje vocês sabem que as escolhas são minhas. Pois é, eu vou escolher o que eu acho super bacana para vir aqui garimpar na liquidação. Vamos entrar? Bom, gente, eu confesso para vocês que foi difícil. Me deram um número limitado de peças para pegar. Eram 8, eu peguei 10. Mas ainda teria muito mais para pegar, mas eu peguei peças assim, ó, que realmente eu levaria para minha casa. Primeiro, esse tênis aqui, que eu achei ele bárbaro, super usável. O tênis continua em alta. Depois que as mulheres descobriram o conforto do tênis e do Oxford, elas não largam mais. E esse aqui é super leve. E ele vai bem inverno e verão. Achei bárbaro. Tudo com 40% de desconto à vista e 20% a prazo. E super vale a pena. Olha aqui essa jaqueta. Essa jaqueta aqui é uma jaqueta que não tem tempo pra ela. Tu usa inverno, verão, como toda roupa aqui da Uber, que ela é super assim, eclética pra várias estações do ano. E ela é uma peça que nunca sai de moda. Essa é de couro fake, tá? E ela tem todo esse recorte para cinturar, esses gominhos que dão assim uma atualizada na peça, achei bárbaro. Bom, entre os vestidos, eu peguei esse aqui de flores, porque é claro que uso ele direto, não é? Ele tem bolsinhos, que eu adoro, e as flores, inverno e verão, ó gente, até com esse meu sapato verde do Pedro Toigo ficou maravilhoso. Então dá pra usar com muitas cores de sandálias também. Esse aqui no inverno tu usa com casaco, no verão tu usa ele sozinho e fica lindo. Preciso dizer que eu gosto de verde. Não, né? Esse verde aqui eu achei bárbaro, adorei a cor dessa blusa. E usaria direto uma blusa cor esmeralda, porque eu acho que ela é chiquérrima. Ainda mais com esse laço aqui, que tu usa ela com blazer, fica super alinhado. Bom, eu acho que não pode faltar no guarda-roupa uma calça confortável. Isso aqui é super tendência, é legal pra tu viajar, porque ela é super confortável pro dia a dia. Ela vai do tênis até um sapato alto, um escarpão bacana. Então acho que ela vale muito, mas muito a pena. Bom, entre as peças que eu acho que vale a pena ter também, que acho que vale a gente apostar numa liquidação, é um colete tipo esse aqui de neoprene, porque ele é super assim, ele é bem colocadinho, ele deixa a gente mais magra, e tu coloca ele em cima de uma regata, de uma camiseta, de um vestido, ele vale também inverno e verão. Uma outra aposta minha é essa calça amarela. O amarelo vai estar super em alta no verão, e eu acho ele chique, acho que faz a diferença na roupa. E pra combinar com ela, eu peguei essa blusa aqui, que tem também uma pantacura igual, mas que eu achei ela super bonita, porque eu adoro essa estampa, assim, tipo putti. Acho que fica alinhado, fica fino e a gente fica bem vestido pra ir a qualquer lugar. Bom, não poderia faltar aquele vestidinho mais invernal. E eu acho esse aqui lindo de morrer. Acho que o preto e branco é uma excelente aposta, porque a gente usa esse inverno, usa no próximo inverno também, porque o preto e branco nunca sai de moda, então acho que tá valendo o vestidinho preto e branco. E, pra finalizar, infelizmente, minha última peça, uma camisa listrada. Que eu acho que a camisa listrada também é uma peça que nunca sai de moda e que a gente usa, além de alongar, ela deixa a gente muito chique. Tu usa com blazer, tu pode usar se tu quer dar assim um ar mais despojado nela, tu usa ela amarrada na cintura, com uma calça preta, uma saia lápis, a camisa listrada, ó, vai com tudo e não sai de moda. Tá esperando o quê? Vem aqui aproveitar a liquidação da Uber, que está com 40% de desconto à vista, 20% a prazo. E aqui a gente encontra peças assim, gente, para usar muito. Não é aquela peça que tu vai usar uma vez só e acabou. Essas escolhas aqui são as minhas, mas eu poderia ter escolhido muito mais, porque tem muito mais coisa aqui que é a minha cara, só que me deram um limite, né? Não posso falar o programa inteiro. E a gente espera vocês, então, aqui na Uber, que fica na 24 de outubro, do lado da igreja Nossa Senhora Auxiliadora, para quem veste do 44 ao 54. E quem veste número menor, como eu, também acha coisas aqui, porque eu me acho direto aqui na Uber.